direto. Golaço! Gol! Da classificação! Golaço de Lucas Crispim, camisa 10. Uma cobrança de falta no ângulo superior direito do Carlão. Olha essa pintura, ó. Dá pra emoldurar. Dá pra botar um quadro. Cobrança perfeita do Lucas Crispim. O Carlão foi na bola, não conseguiu achar. Pikachu, Ederson se apresenta do lado. Bola em profundidade. É pro Robson, foi dali de fundo, cruzou pra trás. Crispim de primeira. Gol! Camisa número 10, aos 10 minutos de jogo, encheu o pé, pegou de primeira, depois de um cruzamento do Robson na linha de fundo, mais uma vez pra você, a posição era boa, o Robson foi no fundo, cruzou, o Edson Paulo já deixou, passou, o Crispim vinha, encheu o pé direito, mandou no canto esquerdo rasteiro do goleiro Carlão, não tinha o que fazer, o cobrança para o Fortaleza. O Fortaleza precisa marcar. Responsabilidade grande. Lucas Crispim bateu. É gol! É gol! É gol! O Leão ruge! Gol do Fortaleza! E que cobrança, meus amigos e minhas amigas, no cantinho. Ali goleiro não pega. Nenhum do mundo. Lá no canto, beijando a trave. Quase tocou nela o Matato que não está acontecendo. Olha o Fortaleza, olha o Leão de novo chegando, Oswaldo, Oswaldo cruzou, Wellington Paulista, sobrou Crispim, pro gol, pro gol, pro gol, pro gol, gol do Fortaleza, Lucas Crispim, camisa número 10 aos 28, primeiro tempo de jogo, ele vai pra câmera, aí manda um abraço, manda um beijo ali também, Oswaldo, posição legal. Foi na linha de fundo, cruzou, faz Wellington. Ih, rapaz, acabou furando, sobrou. Lucas Crispim, quase caído, bate pro fundo do gol, pro fundo da rede, sacudindo a rede. E é o Fortaleza agora tentando matar o jogo. Vai pela direita, Lucas Crispim. Passou pela marcação, encara Oliveira. Vai se deslocando pela direita. Vai passando, vai evoluindo, vai progredindo. Para, pensa, faz a volta. Levou para a linha de fundo, cruzou. É o Fortaleza querendo matar, Torres bateu. A bola... Gol do Fortaleza, em alguns atletas é melhor, vai aí. Mais uma vez vem Fortaleza, Lucas Crispim. Fez um passe, bateu de bola na área. Fechando bem aí quando tá sem a bola, vai lá. E vem o Fortaleza, boa bola, recebeu o Crispim, entrada da área, bateu pro gol, pra fora! O Claudio
Rodinei e tirou de cabeça. A bola volta com o Crispim, ele domina. Mas pelo lado direito jogou na grande área. É pro Quinteiro de cabeça, jogou mais atrás. Era... Juan Quintero na frente, deixa a bola com o Crispim, outra vez pro Wanderson. Crispim vai levando no meio de quatro jogadores, tentou passar ali. Dobra em campo a equipe do Santa Cruz para continuar vivo na Copa do Nordeste. Lançamento, desvio de cabeça, a bola passa, Isaac. Aí o Juan Quintero. Crispim tentou avançar, não passa.